Meu Deus. Preciso de reforços na rua Briar, 166. Tem um crime acontecendo. Possível 187. Suspeito presente. Eu repito, o suspeito está presente. Olá! Tem alguém aí? Aqui é do departamento de polícia. Seja quem estiver aí, podemos resolver isso. Por favor, por favor. Quem é você? Nós precisamos sair daqui. Bem? Você está bem? Não, não, você não está entendendo. Agora! Droga!
Encontrou algo? Mãe, pai, duas crianças sumiram. Sem deixar nenhuma pista. Alguma informação dela? Não, ela está numa situação lastimável. Eu a conhecia, estudei com ela. Ela era governanta daqui e às vezes ajudava com as crianças. Aquela garota tem muito sangue, mas não é dela. Não é dela? Não mesmo. Então de quem é? Eu não sei. Esse é o seu trabalho. Mas que merda aconteceu aqui, afinal? Eu não sei, chefe. Ele já estava pendurado lá quando eu entrei. Ei! Saia daqui agora mesmo! Por favor, ei, senhor, saia. Tranquem tudo. Ninguém entra aqui sem a minha permissão até descobrirmos o que aconteceu. A energia foi ligada. Desculpa por perguntar, mas... Você tem certeza que quer fazer isso? Esse lugar tá muito bagunçado. Agradeço a sua preocupação, Sr. Walker, mas vamos ficar bem. Nós vamos ficar muito bem. Não vamos, Adrian? Vamos. Não se preocupe. Daqui a alguns dias, nos sentiremos em casa. Ei. Nada de vagar por aí. Vamos ter um dia cheio. Desculpa! Eu nunca percebi como você mora longe da cidade. Perdi quase 30 minutos para encontrar o caminho. Eu sinto muito mesmo. Está tudo bem. Nós acabamos de chegar. Oh. Uau, uau, uau. Ok. Com licença. Thank you.
tínhamos um acordo. Nada de vagar por aí. Querida, tá tudo bem aí? Tá tudo bem, só um sonho. Você tá aí? Estou. Vamos sair, os meus pais estão fora da cidade. Eu não posso, eu tenho que ir à creche. Me encontra depois. Ok. Foi um sonho bem ruim, hein? Eu não me lembro da última vez que você teve um pesadelo. Eles não ligaram? Não, ainda não, mas o Jim me disse que tiveram uma grande encomenda e que em breve vão abrir novamente o meu turno. Já se passaram 2 meses. Sim, eu sei. Mas pelo menos estamos tentando passar um tempo juntos, certo? Certo. Bom dia, Angela. Bom dia, Ruby. Você tem um minuto? Claro. Tá tudo bem? Sim, sim. Eu sei que tem sido tempos difíceis com seu pai desempregado. Se tiver interesse, tem um trabalho de meio período que é para cuidar de um menino de 9 anos. Eu não sei bem qual é a condição dele, mas acho que sua mãe precisa de uma ajudinha. Mas é... Eu sei disso. Não é como esses trabalhos que estão sempre aparecendo, especialmente nessa região, mas será bem pago. Eu tenho que voltar. Não precisa de mim hoje? Sempre precisamos de você, mas pode ir. Pelo menos faça uma visita. Vai lá ver o que é. Obrigada. Me mantenha informada. Me deseje sorte. Droga. Isso aí, cara. Ei, Andy, onde você vai? A gente tem umas coisinhas pra fazer, já esqueceu? Para de pegar no meu pé, eu não vou muito longe. Eu não entendo por que você anda com aquelas aberrações. Você sabe muito bem no que o Luther tá metido, não sabe? Ele tá tranquilo, não é nada sério. Não foi o que eu ouvi. Ei, Pendy, por que você não traz sua amiga pra cá? Pra gente se divertir junto. Só nos seus sonhos. Pensei que podia sair hoje. Você esteve o dia todo na creche. Eu tive. A senhora Harris, uma das professoras, me arrumou uma entrevista de emprego. Aqui na região? Com quem? O quê? É algum segredo de estado ou o quê? Não. É um trabalho de babá. É na casa Breyer. Tá bom. Eu vou pra lá agora. Ninguém no seu juízo perfeito moraria lá. Não depois de tudo. Foi há muito tempo. E além disso, ninguém sabe o que realmente aconteceu. A família desapareceu. Se foi. TV ligada, carro nos fundos, comida na mesa. O que quer que tenha acontecido? Não foi coisa boa. Eu não quero que você vá.
Eles pagam bem e... E você sabe que meu pai está desempregado. Angela. Por favor. Me deixe com você, pelo menos. Me digam que eu não tô vendo isso. Não me toca nunca mais, entendeu? Eu já te disse. Eu não gosto disso. Sou idiota. Você estragou tudo, sabia? Isso foi bem quente, Paddy. Foi muito quente. Vocês dois, calem a boca. O que é que está acontecendo aqui, Paddy? Não é nada. Essa garota tem problema. Vocês estão trocando cartinhas de amor? É só o endereço. Ela tem uma entrevista para o emprego. Não tem. Na casa Breyer, não. Ela disse que alguém foi morar lá. Claro que não. A gente estava lá. Ninguém mora naquele lugar. Cala a boca, Rodney. Com quem ela disse que se encontraria? Por que esse interesse repentino? Com quem ela disse que se encontraria? Você tá me machucando. Com quem, Paddy? Eu não sei, tá legal? É tipo uma coisa de babá. Todo mundo entra no carro. Vamos lá pra confirmar. Desculpa. Posso ajudar? Está tudo bem por aqui? Oi. A senhora Harris, lá da creche, ela disse que você estava à procura de alguém. Você deve ser a Angela. Muito obrigada por ter vindo até aqui. Como está indo com as janelas do porão, Sr. Walker? Foram danificadas por dentro. Devem ter sido os garotos. Vou precisar trocá-las. Você quer que eu tampe com tábuas por enquanto? Faça o que o senhor achar melhor. Ok. Ele é um pouco assustador, mas foi a única pessoa que eu consegui trazer aqui. Talvez seja só um pouco assustador. Vem, me deixa te apresentar o Adrian. A senhora Harris disse que você é muito boa com crianças, mas o Adrian não é uma criança típica de 9 anos. Desculpa, eu... passei a vida inteira ouvindo histórias sobre esse lugar e eu nunca pensei que um dia viesse pra cá. Que tipo de histórias? Só coisas bobas, não importa. Não, sério, vamos lá. Eu quero saber. Quando compramos esse lugar, disseram que o banco despejou os antigos proprietários por falta de pagamento. Isso faz sentido. Eu tenho certeza que foi isso que aconteceu. Mas não é bem isso que todos pensam que aconteceu. É que o pessoal aqui da região pensa muitas coisas. Mas na verdade ninguém sabe. Fazendo uma pausa e ainda nem é de tarde. Nem todo mundo pode ser como você, Portia. E essa aqui fala a verdade, não fala? Portia, essa é a Angela. Ela vai ajudar a tomar conta do Adrian quando puder. Muito, muito prazer. Igualmente. Talvez queira fazer as honras. Soube que são seus favoritos. Claro, obrigada. Vem comigo.
da gente entrar, você devia saber... O Adrian deixou de falar já faz uns 2 anos. Foi logo após a morte do meu marido. Foi como se algo dentro dele tivesse morrido também. Os médicos não têm sido uma grande ajuda, então... Eu pensei que se tirasse ele da cidade, talvez fizesse bem. Acho que escolheu a coisa certa. É, me mudar para uma casa em que o meu próprio ajudante tem medo de entrar. Talvez não seja tão ruim assim. Talvez não. Adrian? Ele gosta de se esconder. Pode aparecer, onde quer que esteja. Adrian? Você tá aqui? Adrian? Nós vamos te encontrar. Adrian? Adrian? Adrian, eu vou te encontrar. Passa, sai. Bom, parece que ele veio junto com a casa. Tá tudo bem aqui? Ah, o Adrian tá se escondendo de novo. Você pode ver lá embaixo? Sim, claro. Vou dar uma ajuda. Você pode não falar com a sua mãe, mas com certeza vai falar comigo. Então qual é o seu problema com esse lugar? Fala comigo, senhor moleque! Senhor Walker! Encontrei ele, senhora Peterson! Senhora Peterson! Ah, meu Deus! O que aconteceu? Eu peguei ele tentando ir para a floresta lá e ele caiu quando eu estava atrás dele. Adrian, no que estava pensando? Você sabe que nunca pode sair de casa. Senhora Peterson, desculpa, eu... Angela. Você se importa de voltar amanhã? Eu acho que o Adrian já aprontou demais hoje. Nós precisamos ter uma conversinha. Então, o que eu te disse? Essa gente aí não tá boa da cabeça. Será que não sabem o que aconteceu na casa? Ninguém sabe ao certo o que aconteceu. Bom, os donos da casa não acordaram assim de repente e foram embora sem levar o carro e as outras coisas. Ouvi dizer que enterraram os corpos debaixo da casa. É como se a polícia já não tivesse descoberto. Então, o que aconteceu, espertão? Simplesmente foram embora. A casa levou eles. Vocês podem calar a boca? Oh, o que a gente faz agora? Nada. Nada? Como assim? Eles vão descobrir que... Agora a gente não pode fazer mais nada. Fazer quanto ao quê? Vamos sair daqui. Não acredito nisso. O que está acontecendo aqui, Luther? Não é nada para se preocupar, ok? Vamos. Tá bom, depois eu te conto, ok? Só não aqui, nem agora. Vamos. Vamos.
Por que alguém se mudaria pra essa merda de cidade? E pra um lugar daqueles? É, bom, seja lá qual for a razão, a gente tem um grande problema pra resolver. Escuta aqui, ou você me conta tudo o que tá acontecendo como prometeu que faria, ou eu vou embora. Eu acho que você não vai querer saber, Pendy. Experimenta. Uma vez dito, está dito. Não vai ter como voltar atrás. Ótimo. Você não liga de sujar essas lindas mãozinhas? Tá tudo bem pra você? Só me conta logo. Guardamos as nossas coisas naquela casa, escondidas no porão. Achei que seria o último lugar onde os policiais iriam procurar. Essas coisas seriam drogas? Isso não importa, tanto faz. A gente tem que tirá-las de lá. E aquele velho na floresta? Pra que foi tudo aquilo? O Rodney não entraria naquela casa sem deixar lá uma oferta. Eu acho que dá pra dizer assim. Quer saber? Você tem razão. Eu não quero saber. Agora já é tarde demais, Pendy. Você já tá dentro, gatinha. Não era isso que você queria? Relaxa. São só gatos e cachorros. Temos que manter o que tiver naquela casa feliz, beleza? Bom, e agora? Amanhã a gente vai lá buscar o que é nosso. Com todas aquelas pessoas? Tem alguma ideia melhor? Eu tenho uma ideia melhor. Mamãe. Me desculpa por hoje. Podemos conversar? Estamos procurando na área. Você achou alguma coisa? Entendido. Bom dia. Tô vendo que chegou a tempo de uma boa bagunça. O que aconteceu? Vocês estão bem? Bom, é o Sr. Walker. Eu ainda não o vi depois de tudo o que aconteceu com o Adrian ontem. Mas é estranho, porque o carro dele ainda está aqui. O que aconteceu com ele? Eu não sei. A polícia tem andado por lá desde que chegaram. Me deixa só acabar com isso e eu já levo você lá dentro para ver o Adrian. Eu acho que você causou uma boa impressão, porque ele estava te esperando.
ter sido mexido, não é? Certamente não chegou aqui sozinho. Aqui tem algumas pegadas, mas acabam depressa. Não levam a lugar algum. O sangue nessa rocha não deve ter mais que um dia, não é mesmo? E de onde isso veio? Esse cachorro deve estar morto há muito mais tempo. Foi outro bicho? Talvez. Traga Chambers aqui para dar uma olhada nisso. Diga que vou precisar dos resultados agora e não em algum dia do mês que vem. Vai. Com licença. Adrian, acho que ainda não nos conhecemos oficialmente, né? Então, parece que a Portia fez uns sanduíches de presunto na cozinha, os seus preferidos. Isso é engraçado, porque são os meus preferidos também. O que acha de irmos comer? Isso é caramba. Tudo bem, querido. Vamos primeiro limpar a cozinha, tá? Tá tudo bem, Adrian. Depois a gente vai brincar um pouco. Será divertido. Entre, por favor. Ok, com licença. Obrigado, senhora. Senhorita? Você e os seus homens estão bem ocupados lá fora. Por favor, me diga que não há nada com que me preocupar. Bom, não tivemos notícias do Elon. Tá bom, mas é uma boa notícia, não é? Sim, achamos que sim. Entretanto, encontramos um frasco. E o Elon é conhecido por ser bêbado. Então, o que está dizendo é que ele andou bebendo por aí? Então, por que ele não levou o carro? Bom... achamos ele assustado. Assustado com o quê? Bom, com a história dessa casa, ela atrai elementos. E que tipo de elementos são esses? Não, vai em frente, por favor. Vai, pode me falar. Tudo bem. Encontramos alguns animais mortos na floresta ao redor da casa. Parece que foram mortos numa espécie de ritual. O quê? Você quer dizer que eles foram sacrificados? Sim, parece ter sido esse o caso. Agora, por mais importante que pareça, e é, devem ter sido alguns malditos ciganos. Não precisa se preocupar com a segurança. Como pode ter tanta certeza assim? De vez em quando acontece e depois acaba desaparecendo. Mas, como eu disse, deve ter sido um grupo de vagabundos e a última coisa que querem é serem descobertos. E agora a casa está habitada. Tenho certeza que nunca mais os verá. Xerife, está aí? Com licença. Pode falar. Temos algumas pegadas, mais ou menos a uns 50 metros acima da piscina. Parece que vão em direção à estrada. Já vou para aí. Só vamos ver mais algumas coisas, tá bem? Se virem ou ouvirem alguma coisa, estaremos a 10 minutos. Obrigada. Nós ainda estamos aqui. Estamos próximos à altura do 166.
Não se sinta na obrigação de ficar aqui. Eu prometi ao Adrian que iríamos brincar um pouco e agora não posso voltar atrás. Você tem certeza, Angela? Pode ir e fazer aquilo que você precisa fazer. Além disso, tem muita polícia por aqui. Nós vamos ficar bem. Tá bom, eu só vou levar essas coisas pra Goodwill e trazer alguma comida. Não vai demorar nada. Tá, ficaremos bem. Você é uma dádiva de Deus, Angela. Obrigada. Eu prometi pra você que nós iríamos brincar, né? Tudo bem? Vamos jogar bolinha de gude. Disse que não ficaria chateado. Não? Você que me pediu pra não ficar chateado. Eu nunca disse isso. É só meio período. Não é lá grande coisa. E por acaso, que meio período é esse? Eu tô ajudando a tomar conta de um garoto. Ele deixou de falar quando o pai morreu. Então, ele precisa de uma atenção especial. Bom, então, me parece que esse trabalho veio mesmo a calhar. Então, onde essas pessoas moram? Acabaram de se mudar para a antiga casa Briar. Eu não entendi. Você está frequentando aquela casa? Sim. Ok, você vai se demitir. Agora mesmo, tá entendendo? Você não vai voltar a colocar os pés naquela casa. Pai, são apenas histórias. Você vai se demitir, tá me entendendo? Você não vai voltar naquela casa, eu tô sendo claro. Por que tanta preocupação? Não quero que tenha nada a ver com aquela casa ou com as pessoas que moram lá. Fim de papo. Ótimo. Moradores da casa da rua Briar desaparecidos em 1997. Arquivos de crimes reais. A misteriosa casa da rua Briar permanece vazia. Moradores locais dizem que a casa é assombrada.
Polícia busca por família desaparecida. A estrada Brae está fechada. Que droga, onde você tá? Você não tem graça. Qualquer que seja o jogo que esteja jogando, eu não quero fazer parte dele. Creche comunitária, Irving? Oi, senhora Harris. É a Angela. Eu tava pensando se hoje eu poderia ir pra creche. Não aceitou o emprego da senhora Peterson? Não. Não, deu certo. Isso não é bom. A senhora Peterson pediu especificamente você. Ela tava um pouco irredutível. Ela falou o meu nome? Ela disse que você era a única pessoa que ela queria contratar. Angela? Desculpa, senhora Harris. Eu tô atrasada pra trabalhar.
Angela? Sai fora daí, eu dirijo. Noite longa, não? Eu quero saber da Pendy. A gente procurou, cara. Mas sem sinal dela. Ela não pode ter sumido assim. Tem que estar em algum lugar. Falou com os pais dela? Eles não estão na cidade. Nós esperamos na casa dela, mas ninguém apareceu. Ela não ligou, não mandou mensagem, nada? Deixamos tipo umas 1000 mensagens. Você mesmo ouviu ontem. Ela esteve naquele lugar durante 5 minutos e desapareceu. Ela não conseguiu fazer, está assustada e não quer dar as caras. O que vamos fazer agora? Alguém pode me falar o que a gente está fazendo aqui? A gente não ia para casa Breyer? Depois não fala que eu nunca te dei nada. Onde conseguiram isso? Juntamos para um dia difícil. Olha, eu... Sabe, eu tô até a fim de matar um cachorro ou algo do tipo. E tô com vontade de ir para aquela casa buscar o que a gente precisa. Mas, sabe, eu não tô a fim de matar uma pessoa. Deixa eu te falar uma coisinha. Ah, eu tenho 20 pacotes naquela casa. Eu tenho que dar satisfação às pessoas que estão loucas para fazer dinheiro. E se eu não tiver o produto para fazer esse dinheiro? Você acha que eles vão vir atrás de quem? De você. De nós. Tá bom, cara. Eu entendi. Você viu que aquele lugar estava cheio de policiais. É por isso que não vamos deixar testemunhas. Graças a Deus, a Porsche não veio hoje e eu pensei que você tivesse mudado de ideia sobre trabalhar aqui. Tá tudo bem? Como é essa história de perguntar pelo meu nome? Me desculpa, eu... A creche. A senhora Harris disse que você tinha pedido por mim, que eu era a única pessoa que você estava interessada em contratar. Bom, Eu perguntei e falei com os outros pais e... Todos recomendaram você. Qual outra maneira de saber? Eu me desculpa. Só pareceu um pouco... Estranho? Bom, as coisas parecem ser assim por aqui, não é? Sim. Sim, eu acho que sim. Eu detesto ter que fazer isso, especialmente depois de ontem, mas... Eu tenho que encontrar uma substituta para Porsche e, claro, ninguém virá para ser entrevistado. Pode ir fazer suas coisas. Nós vamos ficar bem. Tem certeza? Parece que ele está se dando bem com esse lugar. Eu tenho certeza que nós vamos ficar bem. Você é um anjo da guarda, sabia? Ah, o Adrian está tirando uma soneca e quando ele acordar vai ficar feliz em te ver.
É o Jim. Deixa sua mensagem. Pai, sou eu. Eu acho que eu estraguei tudo. Você vai ficar chateado, mas... eu tô na casa dos Briars. E... é apenas... Pra onde eles foram? Aqui não passou ninguém. Não, não os vi, mas eu acho que eu escutei. Logan, você fica lá na cozinha. Cuida da porta. Se eles aparecerem, atira. Aqueles dois não podem sair daqui. Entendidos? Sim. Vou pegar aquilo que viemos procurar. Mas que droga. Como estão as coisas aí embaixo? A droga da porta desse porão não tem maçaneta. Vai dar tudo certo, Adrian. Eu preciso encontrar algo para tirar as tábuas das janelas. Bateria fraca. Nove um, comunique sua. Não, não, não. Mas que se dane isso. E cuida da porta! Por favor, você tem que me tirar daqui! Eu tô todo ferrado, cara! Por favor! Por favor! Eu preciso da sua ajuda, cara! Por favor! O que você tá fazendo? O quê? Você não pode me deixar aqui! Luther! Por favor! Por favor! O que aconteceu com o Rodney? Ele também. Ele não parece nada bem. Por que você não procura o garoto e a garota e mata eles? Pra gente poder sair daqui! Ok. Ah!
Adrian, você tá machucado. Tá tudo bem, nós vamos ficar bem. Mantenha a calma. O que você quer? Só me diga o que você quer. Adrian, já estamos seguros. Pode aparecer. Adrian, você tá aqui? Nós temos que sair dessa casa, ok?
Adrian, não temos tempo para brincadeiras, ok? Continue respirando, é melhor você aparecer agora. Eu não vou hesitar em matar esse moleque. Ouviu? Tá me entendendo? Deixa ele ir. Por favor, deixe ele ir. Tá vendo? Não foi tão ruim assim. Isso é impossível. Que hoje você ficaria na cama. Graças a Deus. Ai, graças a Deus, pai. Ai, pai. Eu tinha tantas expectativas em você, Angela. E eu vejo que o Adrian gosta mesmo de você. Deixa a gente ir embora, por favor. A sua mãe, ela trabalhou para os inquilinos anteriores.
E os filhos deles gostavam muito dela também. Mas, infelizmente, quando ela descobriu a verdade... Bom, eu entendo porque ela não conseguia que ninguém acreditasse nela. Incluindo seu pai. Ela se suicidou. Ela pensava que a família estava possuída. Colocou crucifixos por todo lugar. Tão previsível. Demônios, possessões, assombrações. Ela tentou explicar a nossa presença durante séculos. Tentou explicar a presença de vocês? Como assim? Quem são vocês? De onde nós viemos? Nos pedem para dar maturidade aos mais novos. Em mundos mais primitivos. Para que coisas como... Bom, isso. Isso não acontece no nosso mundo. É só até eles conseguirem se controlar. Então você é... Digamos que somos a razão pela qual as suas casas são assombradas. E voltamos a elas frequentemente. Viu? Vocês esperam que estas coisas aconteçam em casas como essa. O que nos proporciona... flexibilidade. Mas eu vi a minha mãe. Você pensou que viu. Vocês humanos têm uma grande imaginação. Por que tá me contando isso? O Adrian quer que você venha com a gente. Ir com vocês? O Adrian quase matou meu pai e matou todas aquelas pessoas. O Adrian não é um assassino. Ele estava protegendo você. Assim como você o protegeu. Parece que já não temos muito tempo. Se você ficar, nunca acreditarão em você. Nunca acreditarão. Apenas pense na sua mãe. Eu não posso. Alguma vez já terminou o jogo de bolinha de gude? Eu disse ao Adrian que provavelmente estava te assustando, mas... os garotos são o que são. Angela, de joelhos. Largue a faca. Ah, parece que estamos quase lá. Acho que você vai adorar esse lugar. Eu tenho certeza. MTV 9 km.